tarde, pessoal. Hoje é a primeira live que eu estou fazendo e hoje eu vou contar um pouquinho das vantagens das luzes na touca. Para começar, hoje começa uma série de aulas gratuitas e estou um pouquinho nervosa, que é a primeira live. E vou contar um pouquinho da minha história, né? Eu sou proprietária do Ricari há 25 anos, onde eu atuo como cabeleireira há 22, mais ou menos, aproximadamente. E a pior fase do salão foi quando trabalhou só uma manicure e eu. Então era uma equipe muito pequena, né? Quer dizer, era só nós duas. E eu tinha que otimizar muito o tempo e a touca me ajudou muito a ganhar experiência. Bom, pior fase entre aspas, porque nesse momento eu adquiri muita experiência e aprendi muito. Eu acho que com os nossos erros, a gente adquire muita segurança e oportunidades. Bom, a facilidade de fazer as luzes na touca sem auxiliar é muito. Gente, acho que precisa dar uma Não precisa pausar, pausa. não. Não, eu acho que você podia me ajudar um pouquinho. Caiu a lapela, não caiu? Tem muita facilidade em puxar as luzes, não precisa de auxiliar. É nesse aqui, né? Deixa eu pegar aqui minha colinha. Então, naquele momento, eu me fortaleci muito quando eu trabalhei só eu e a manicure. Hoje eu consigo enxergar tudo que eu passei e fortaleci muito. E o que me ajudou foi fazer as luzes na touca, né? Além de ser mais rápido, traz tranquilidade e segurança, porque todas as mechinhas ficam ali, à vista. Então a gente consegue visualizar no total. Já no papel, a gente tem que. As mechinhas ficam guardadas e muitas vezes eu deixei clarear mais uma mecha do que a outra no papel, isso antigamente, né? E na touca já não acontece isso. Preciso de um pouquinho de água. Bom, gente, eu acho que essa vai ser a pior live que eu vou fazer na minha vida. Espero que seja pior, né? Tô bem nervosa. E vamos lá. Preciso chegar ao fim, isso que importa, né? E tá. Vamos retomar aqui. Nessa live eu vou falar sobre a facilidade em fazer sem auxiliar, o controle da descoloração, o controle da resistência, o baixo custo, a segurança, economia de tempo e vou citar uns exemplos. Eu acho que eu vou começar pelos exemplos aqui para eu, né, pegar um ritmo aqui e ficar mais tranquila com a câmera, tá bom? Pode ser assim? Aqui eu aperto um, Um, dois. dois. Isso. Ó, pessoal, tá vendo? Esse cabelinho aqui é da doutora Paula. Onde, se vocês repararem aqui na raizinha dela, ela tem branco, né? E ela queria clarear um pouco a coloração. Vocês podem ver que a coloração dela era um castanho escuro, né? Chegava a ser até meio escuro. E ela queria clarear porque estava destoando muito do branco quando o branco crescia. E aí, É muito importante
vocês analisarem o cabelo antes de tomar qualquer decisão. Então, aqui ao invés da gente fazer uma decapagem para poder clarear esse cabelo, clarear a tintura, né? Clarear a coloração, eu fiz luzes bem fininha, bastante, para a gente poder tirar essa parte aqui da raiz que está mais escura e deixar ele mais uniforme. É onde eu consegui clarear ele no total. Não, é imperceptível, se vocês olharem, se tem muita mechinha escura, mas é uma solução para cliente. Eu acho que é muito importante a gente analisar, né? Primeiro tem que alisar muito qual a expectativa, quais são as dores da cliente, o que ela quer... Qual resultado ela quer, né? Então, a gente tem que pensar, analisar e pensar na felicidade. O que a cliente pretende? Eu vou mostrar aqui o depois. Esse aqui é o depois, onde eu fiz as luzes bem fininha e clareei. Passei na raizinha dela, que ela tem o branco, a mesma cor que foi feito as luzes. Então, de agora em diante, ela vai voltar a... Eu acho que eu fiz coisa errada. Tá certo? Onde ela vai voltar a fazer a coloração dessa mesma cor das luzes. Então, eu clareei todo o cabelo dela, sem precisar fazer uma decapagem, sem estragar o cabelo, pensando sempre na saúde do fio. Então, quando eu puxei as mechinhas na touca, eu tive o controle da descoloração, né? Que a gente vai falar sobre o controle da descoloração. Os fiozinhos ficam todos ali, fora da touca. Então, você consegue ver a elasticidade do fio, porque isso é muito importante para cliente não ficar só com uma cor bonita, e sim com um cabelo saudável. E aí, você consegue ver a resistência também e tratar só aqueles fiozinhos onde você clareou, coloca uma queratina para poder deixar ele mais resistente. Isso que foi feito nesse cabelinho aqui da doutora Paula. Porque ela queria, recapitulando, né? Ela queria clarear a coloração. Que ela vinha de 20 em 20 dias, ela vem retocar a raizinha. Então, nós clareamos com a touca, com fios bem fininho, o fio bem fininho, com bastante, puxei bastante, sem marcação, e é essa transição de cor, que é eu acho que é melhor do que fazer uma decapagem, certo? Fora isso, tem o baixo custo, as luzes na touca, você vai usar menos produto, vai economizar o seu tempo, é tudo precificação. Quando a gente trabalha, a gente tem que ver quanto está gastando de produto, quanto de material e o tempo, isso tudo. As luzes, você economiza muito tempo comparando com o papel. Não estou falando que as luzes na touca é melhor do que o papel, tá? Depende muito do resultado que a cliente quer e você tem que analisar e saber como chegar no resultado da expectativa da cliente. Tem um outro exemplo aqui que eu fiz ontem. Esse aqui é o cabelo da doutora Mônica, né? Ela fazia... É a primeira vez que eu fiz o cabelinho dela e ela sempre fazia no papel. E ela falou pra mim que demorava umas 10 horas no salão. É muito tempo, né, gente? Você começar a fazer uma cliente, ficar 8 horas com a cliente, 10 horas, imagina só o tempo que você poderia estar trabalhando
com outras clientes. E não só isso, né? É, eu aperto aqui um. Pode vir clicar no OBS aqui. Aí. E não é, e o tempo que ela gastava para fazer as mechinhas, ontem eu demorei 4 horas no cabelo dela. Foi com a touca também, mas é um cabelo que está sensibilizado muito aqui no comprimento e ponta. Então tem que ter muito cuidado, fazer com muito amor, prestando muita atenção para não depositar o descolorante novamente naquelas mechinhas que já estavam claras, porque o cabelo não resiste, ele iria crescer. Então eu fiz só o retoque de raiz. Foi a primeira vez que ela fez as luzes na touca. Ela ficou muito feliz com o resultado, com o tempo que gastou, assim, metade do tempo que ela gasta sempre. Ontem o feedback dela foi muito legal, que ela gostou muito. Ela fazia num salão bem conceituado, né? Com um profissional bem conceituado. E eu fiquei muito feliz com o resultado, que foi esse aqui. Que foi esse aqui, onde eu puxei as luzes bem fininha, porque o que ela falou para mim? Que eu quero fazer as luzes, não quero fazer muito. Meu cabelo tá muito claro na ponta. Eu quero fazer bem fininha e bem espalhada, com não muita quantidade. E aí eu analisei o cabelo e eu decidi. Eu falei: olha, você já fez na touca, eu gostaria que você experimentasse. Ela falou assim: não, eu nunca fiz, eu gostaria de experimentar sim. E é onde a gente teve esse resultado, que ela ficou muito feliz, tá bom? Então, e isso economiza muito tempo e o custo também, porque eu gasto mais ou menos para fazer. Eu gastei nesse cabelo 50 gramas de pó, né? Fora que a gente não utiliza os papelotes. Isso ajuda muito também com o lixo, né? A gente tem que diminuir o lixo do nosso planeta para o meio ambiente. Imagina nessa pandemia, como que a gente está fazendo mais lixo hoje no salão? A gente usa capa descartável. Então, a cada atendimento é uma capa descartável. As toalhas vêm no saquinho, que são esterilizadas, vêm no saquinho. Então, aumentou muito o lixo na pandemia, né? É obrigatório usar a capa descartável, aquela capa de plástico. Então, eu acho que o mais a gente tem que ajudar. Nós contratamos até uma empresa chamada Beleza Verde, né? Beleza Verde, que eles cuidam da reciclagem aqui do salão, né? Nossa equipe vai ter um treinamento agora para cuidar da reciclagem de tudo, o cabelo, os plásticos. A gente vai fazer uma ação também com os clientes para trazer os pets. Eu acho que a gente tem que fazer a nossa parte no mundo. Acho que agora eu estou um pouquinho mais calma. E agora, voltando no assunto da touca, você vai ter muita segurança trabalhando com a touca. Eu comecei, e eu acho que todos os profissionais, os cabeleireiros, tinham que começar com a touca para até conseguir aquela segurança de ver o tom, de fazer uma correção de cor. Às vezes a raizinha clareia mais do que a ponta, ou no meio do cabelo cria uma faixa ali meio avermelhada, e é onde a gente consegue fazer uma correção, né? Você imagina esse cabelo aqui, se ele tivesse uma faixa de uma coloração mais escura, abriria mais a raizinha, e o comprimento e aquela faixa avermelhada ou alaranjada, a gente consegue fazer essa correção com a touca bem mais fácil para quem está começando do que o papel. O papelote é mais trabalhoso, né? Papelote teria que ter mais uma habilidade. E para isso, gente,
É muito importante, mesmo com a touca, fazendo as luzes na touca, é importante fazer o teste de mecha, né? Eu sempre faço um teste de mecha. Na doutora Mônica, eu não fiz porque é um cabelo que. Um cabelo saudável que ela veio só retocar a raizinha. E então, no cabelo dela não foi feito. Mas na maioria das vezes eu faço teste de mecha pra gente ter segurança, pra gente ver a estrutura do fio. Às vezes o cabelo nem tem química, mas a cliente vai na piscina toda semana, ou mesmo quando ela toma, né, na casa dela tem um aquecedor elétrico ou aquecedor a gás que tem aquele encanamento de cobre, e isso faz com que crie um acúmulo de metais no fio. Então, é muito importante, antes de fazer uma descoloração, passar um shampoo quelante para tirar os metais pesados, o cloro do cabelo. Isso você vai ter um cabelo muito mais saudável. Isso engloba tudo na segurança do seu trabalho, certo? Bom, eu já falei sobre economia de tempo, né? O tempo pra gente recapitulando, é muito importante. Porque se você fica com a cliente de 6 a 8 horas para fazer luzes, é cansativo não só para o profissional, mas para os clientes também. Hoje, as nossas clientes, elas querem, elas procuram um atendimento mais rápido, né? Tipo, um express aqui, a gente tem muita cliente aqui no salão que vem para fazer uma escova em 20 minutos, quer fazer a mão em meia hora, porque elas não têm tempo, né? Então, e o tempo tá passando muito rápido. Não sei se para vocês têm essa impressão, mas eu tenho essa impressão. O tempo tá passando muito rápido. A próxima live eu preciso separar minha agenda do período da manhã para eu poder me concentrar, fazer uma meditação, porque eu confesso que essa primeira live eu tô bem nervosa e eu espero melhorar muito, né? E enfim, isso é o tempo. Eu tô dedicando esse tempo agora, o meu propósito é ajudar as pessoas a não passarem pelo que eu passei. Eu passei uma fase assim, né? Há 20 anos atrás era tudo mais difícil. Hoje a gente tem internet que ajuda muito a gente, né? Tô falando com vocês aqui. Isso há 20 anos atrás a gente não tinha, infelizmente. E é importante também para quem está iniciando aulas presenciais, porque você consegue sentir a textura do fio. E uma aula assim pela internet uma aula pela internet, para quem está começando mesmo, você não consegue sentir a textura daquele fio, o tom de clareamento. Então é muito importante fazer. Eu acho que quando acabar essa pandemia, a gente pode. Eu aconselho vocês a fazerem as aulas presenciais. Antigamente, gente, eu trabalhava até os domingos, né? Deixava os meus filhos em casa, então eu sacrificava até os meus finais de semana para poder trabalhar. E eu sabia que isso tudo era passageiro. E eu, assim, eu aprendi muito pela dor, né? Então, ali na prática, praticando nas pessoas, muitas vezes eu não tinha como largar o salão para poder fazer um curso, porque se eu largasse o salão teria que ficar com as portas fechadas, e isso é muito complicado, e eu sei que tem muita gente passando por isso. E eu estou aqui me oferecendo para ajudar vocês com todo o meu amor. E a nossa missão aqui no salão, aqui no Ricari, é fazer pessoas felizes. E é o propósito nosso, né? Então, eu tô começando
dar um passo maior, porque eu estava numa zona de conforto e agora eu quero ajudar as pessoas. Por conta da pandemia do ano passado, eu não era muito conectada nas redes sociais até então, né? Até a pandemia do ano passado. E o ano passado eu fiquei quase 4 meses em casa com o salão fechado. E isso foi uma. Eu comecei a acessar mais as redes sociais e eu participava de grupos onde tinha cabeleireiros que tinham muitas dúvidas. E isso fez com que eu, né, quisesse ajudar. E, enfim, agora eu tô começando, né, a minha jornada de ajudar vocês e espero que eu consiga, né, que eu não desista, porque para mim é muito, é um bloqueio muito forte, assim, tá falando com uma câmera. Bom, eu acho que é, né, isso, né? O Gabriel me ajuda muito, o meu filho Kaique também me ajuda muito. Gente, eu tô vendo os comentários aqui agora. E você falou que ia me passar os comentários e eu não tô vendo nenhum comentário, nem sei quem entrou na live. Você estava concentrada. Tem bastante gente que entrou e já saiu, já. Entendi. Mas Ó, o Conrado, Conrado, obrigada, dando overview Conrado. aqui. Alguns clientes entraram, parte da equipe também entrou. Bom, pessoal, eu vou me comprometer, né? Eu espero que eu ajude muitas pessoas, que isso vire uma corrente do bem. E eu estou me comprometendo a fazer uma live por semana. E vou, né, fazer o possível para melhorar cada vez mais, para poder ajudar vocês. Tá bom? É isso, né, Gabriel? Tinha mais alguma coisa? Eu esqueci. Ai, Manuzinha. Certo? Então é isso, pessoal. Obrigada. Eu sei que foi uma porcaria, mas o próximo eu acho que eu vou melhorar um pouquinho, tá bom? Obrigada. Espero que tenha ajudado. E fiquem com Deus. Como que faz para parar aqui?